saber qual é a outra paixão do torcedor colorado? O tradicionalismo. E por causa disso, agora o Complexo Beira-Rio conta com uma loja exclusivamente voltada para a cultura gaúcha. Seu Horácio veio conferir as novidades e já aproveitou para levar para casa um colete novo. A meta dele é montar uma nova pilcha, a vestimenta tradicional do gaúcho campeiro. Mas na hora de escolher entre a paixão pelo tradicionalismo e a paixão colorada, uma acaba vencendo. Olha, as duas paixões são grandes, sabe? Mas eu acho que pesa mais a do internacional. Tranquilamente. São mais de 500 itens diferentes relacionados aos usos e costumes do povo do Sul. A idealizadora da loja é uma apaixonada pela cultura gaúcha, tanto que faz parte do Departamento de Tradicionalismo do Clube, o DTG Lenço Colorado. E entre tantas as possibilidades que a loja oferece, fica faltando apenas um item para o torcedor colorado ficar vestido a caráter. Aí encontrassem artesanato, aviamentos do mate todos, indumentária, prenda, peão, piazito, prendinha. Então tem bastante variedade, assim, para vestidos pé a cabeça, só não tem o cavalo por enquanto, né? Mas tem tudo, assim, tá bem diversificado. E já vi na minha vida, tava igual fruta madura, pedindo pra ser colhida.